Gato Galáctico. Oi, coelho! Oi. Oi, primo Vaco! E aí, primo? Eu estava analisando e temos problemas. Não ligo. Mas devia se preocupar. Xiii! Veja! São contas. Estão vencidas! Estamos sem dinheiro para pagá-las. Eu tô liso. E agora? Podemos cortar gastos. Grande ideia, coelho! Mas não dá. Não temos mais o que cortar. Como assim? Veja a qualidade desta animação. Nós estamos Em pixels! O que pretende fazer, coelho? pedir ajuda e doações. Apoiem-nos no Padrim. Olha só! Dinheiro! Que nicharia. Temos o suficiente para um sanduíche. Oba! Legal. Isso me deixa feliz. Oi, galera! Deixem gostei e favorito. Se inscrevam no canal. Coelho, é a sua fala. Compartilhe com os amigos. E